Renato Aragão vai ao Teleton após ser esquecido pela Globo no Criança Esperança. O humorista marcará presença no dia 9 de novembro no evento solidário do SBT. Pessoal, já convidando aqui você que não é inscrito no canal, já vem fortalecer aqui o meu trabalho, deixando aquele like, se inscrevendo no canal. E claro, deixando aquela opinião muito importante aqui nos comentários. Então, quero também aqui agradecer aos novos inscritos que estão chegando no canal. Mais de 100 inscritos aí na última semana. Muito obrigado, sejam todos muito bem-vindos. E a você que está sempre por aqui, fortalecendo meu trabalho. Gratidão sempre a vocês, beleza? Então, bora lá, pessoal, trazer essa notícia. Renato Aragão, que é um humorista nato, eu já dei dor de barriga de morrer de rir das trapalhadas dos trapalhões. Tempo bom que a gente era feliz e não sabia, né, pessoal? Então bora lá, galera. O humorista Renato Aragão, conhecido nacionalmente como Didi Mocó, voltará a participar da arrecadação solidária do Teleton no SBT. Desde o ano passado, o comediante vem sendo esquecido pelos produtores do Criança Esperança, campanha que ele idealizou e que foi transmitida na noite de quarta-feira, dia 9 de outubro, na Globo. Aragão marcará presença no próximo dia 9 de novembro, em um momento especial da campanha solidária. Em contrapartida, Eliana, madrinha do Teleton, estará presente apenas na abertura, fazendo sua única aparição em todo o evento do SBT. Além deles, Maísa Silva também estará no programa ao vivo. Outros nomes confirmados para a campanha solidária do SBT incluem Sônia Abrão, Celso Portioli, Ratinho, além da apresentadora Fátima Bernardes e o cantor sertanejo Daniel. As doações serão realizadas via Pix ou pelos canais de pronto atendimento que estarão na tela da emissora. Neste ano, o Teleton será transmitido ao vivo entre os dias 8 e 9 de novembro no SBT. Então é isso aí, pessoal. Já deixa aqui o seu comentário, já deixa a sua opinião. E de Mocó, que deu muito dinheiro para a Globo e que agora está esquecido. Sugou o artista até o tutano, não serve mais. Descarta. Mas, pessoal, deixa aqui nos comentários a sua opinião, é muito importante. Não saia sem deixar aquele like. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais, no grupo de família, no grupo dos amigos. Você vai estar me ajudando mais ainda, fechou? Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Gratidão a todos pela presença. Você que chegou através deste vídeo, se inscreveu no canal, seja bem-vindo, muito obrigado. E a todos, grande abraço e até mais, pessoal!